Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Life After. E a gente tá aqui na nossa base, tá galera? Eu tô querendo upar ela para nível 2, tá? Porém, ainda tá bloqueado aí esse recurso pra gente, tá? Vou responder também uma dúvida aí de um inscrito, eu esqueci, tá? O nome, mas eu vou deixar aí no cardzinho, tá? Do canal que fez essa pergunta, tá? Que no caso ele tá querendo construir aí a Uzi, tá? Porém não tem as peças e, pelo que eu entendi, ele não sabe como fazer isso, tá galera? Eu não tenho como eu mostrar ainda nesta conta como é que faz aqui, porque eu não tenho a Uzi disponível para eu craftar, tá? Só que o negócio é o seguinte, para você poder pegar os itens da Uzi para poder estar fazendo, ela é bem simples, tá? Mas para você poder estar liberando aí os crafts, você precisa liberar o mapa deserto, tá galera? Aí neste mapa deserto você vai conseguir os itens lá para poder estar fabricando aí a Uzi, tá? Porém, esse mapa ele só libera quando a sua base tá toda level 2, tá galera? Você tem que estar com a sua base aí level 2, tá? Então por isso que pra mim não tá liberado, e eu também não tenho... Deixa eu ver aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó, não dá pra upar a base, tá? Ó, pode ver, só aparece só pra poder mexer. E a gente vai precisar dessas madeiras aqui, ó. Cadê? Deixa eu entrar aqui no craft. Beleza, a gente vai precisar... Cadê a madeira? Aqui, ó, essa daqui, tá vendo? A gente precisa dessa madeira aqui pra gente poder tá upando pro level 2, tá? Porém ela tá bloqueada aqui, a gente tem que ir upando aí pra poder tá liberando aí, tá? Então vamos fazer o seguinte, eu vou abrir aqui o caderninho e vamos fazer algumas missões aqui, tá? Pegar o helicóptero, tá? Show de bola. Bem, e lá a gente vai fazer... Vamos lá na floresta, tá? Vamos encostar pra lá. Dog Dog já tá vindo aí atrás da gente, tá, galera? Da hora, muito louco. Pera aqui. Aí, show de bola, tá? Aí, carregou. Vamos pra lá. Pra gente completar essas missões aí, beleza? Show de bola, já estamos aqui, o cachorro já tá agitado, tá? Vamos ver aonde tem aquela plaquinha. Bem, aqui, eu acho que é aqui, tá, galera? Vamos ver, informação, vamos ver. Ah, a gente vai ter que aceitar, ó, tá, galera? Pra poder... Deixa eu ver aqui. Pra gente aceitar, tá? Mas deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Cadê? Você vai clicar aqui no caderninho, tá? E tem um, ó, tá vendo, ó? Pra você aceitar alguma sugestão. Aparece tipo um filmezinho aqui, ó, pra facilitar o entendimento pra vocês, tá? Ó. Faz certinho aí o que a gente tem que fazer, tá? Então vamos aceitar aqui. Deixa eu ver, eu vou aceitar o que tá pedindo ali, não vou aceitar outro, tá? Vou pegar esse daqui. Beleza, tá, galera? Já aceitamos aí. E agora qual que é o próximo objetivo aí que a gente tem que fazer, tá? Vamos clicar aqui no caderninho. Tá, a gente tem que chegar lá num ponto, tá? Deixa eu ver aqui se aparece esse ponto no mapa. Ah, tá ali, ó. Já apareceu já, tá, galera? Show de bola. Então, a gente tá bem perto, tá bem próximo, né? Nossa, não tá não, tá? Não, a gente não tá próximo não. A gente tem que ir em um desses. Deixa eu ver, eu vou colocar pra isso. Vamos... Clica em cima, tá, galera? Que aí fica melhor ali pra você ver. Sendo que já tá... pra não confundir, tem três. Opa, já tem outro personagem aqui, tá? Mas vamos aí, vamos aí, vamos aí. A gente... Tomara que não enfrente ninguém, né? No decorrer do caminho. O que é isso aqui? É outro player. Show de bola. Ó o Dog Dog. Olha, já tem outro lá na frente, tá, galera? Parece que vai ser fácil, tá? Parece que vai ser fácil. Beleza, será que aqui, ó... Ah, o player ali, tá? Ó, uma dica, tá, galera? Deixa eu pegar aqui. A tocha, ó. A tocha, ela... É sempre bom você vir com essa tocha pra cá, tá? Pra iluminar o seu caminho, tá, galera? Porque aqui... chove, tá? Às vezes fica de noite. E essa tocha aqui, ela vai iluminar o seu caminho. Pode ver que já tá ajudando bastante aqui, tá, galera? Ó, show de bola. Parece que a gente não vai encontrar... Opa, caramba, falei cedo demais. Deixa eu já pegar aqui essa arma aqui. Vamos treinar tiro, tá, galera? Vamos treinar tiro. A gente tá ruim, tá? Opa, tô falando que eu tô ruim. Opa, já era eliminado, já era. Deixa eu colocar a tocha aqui de novo, tá? Pera aí, se a gente tá no caminho, tá? Ah, tem um urso ali, tá, galera? Mano, vamos meter bala nesse urso também? Tá?
Já era eliminado, tá? Ó, tô começando a ficar bom, tô começando a ficar bom. Beleza. Vamos pegar aqui o que, que ele tem. Ó, a gente... Ah, galera, aí pra poder, a gente poder fabricar lá, eu não comentei, a gente precisa de osso, tá? Bastante osso pra poder upar a parede lá, level 2, tá? Tô show de bola, deixa eu trocar aqui pra tocha. E é lá do outro lado, tá? Será que dá pra gente atravessar esse rio aqui? Eu fico meio cismado com esse rio aqui, tá, galera? Deixa eu ver, lá do outro lado mesmo. Vamos atravessar aqui, tá? O que é aquilo ali? Ah, são peixes. Ah, tá vindo... Caramba, pensei que era uma mensagem ali de... Ah lá, vamos nadando até o outro lado, tá? Show de bola. De boa, tá, galera? Vamos ver. Vamos chegar no nosso destino bem rapidamente. Ah, esse aí já tá vindo perigo, tá, galera? Já tá vindo perigo. Olha lá, a caixa já apontou ali. Vamos ver se a gente chega na caixa ali rapidamente, tá? Olha lá, show de bola. Beleza. O que é isso aqui? Ah, a caixa tá aqui, tá, galera? Ó. Beleza, show de bola. Então vamos abrir aqui, tá? Beleza, tá? Vamos pegar isso daqui. O que é isso aqui? Ah, aqui é uma área segura, tá? Deixa eu ficar aqui pra gente ver que agora vai vir uns zumbis, né? Então vamos ver aqui se a gente já cumpriu. Ah, galera, parece que não cumpriu, então vamos marcar outro local aqui, pera aí. Marcar esse aqui, tá? Já fica próximo também do helicóptero, show de bola. Vamos pra lá que agora vai vir zumbi, tá? Nossa, pra mim eu tinha um zumbi ali, mano, eu tô vendo coisa. É show de bola. Olha lá, já tem já até o pontinho indicando ali. Tranquilo, tá? Ah, que é isso aqui? Será que a gente tem que eliminar ele? Então vamos lá. Ai, caramba. Errei. Tá, já era. Ganhamos uma caixa ali. Pera aí que tem zumbi atrás de nós. Não, viu o barulho? Eu falei, oxi. Vamos pegar aqui os itens, tá? Show de bola, show de bola. Vamos ver se cumpriu algum objetivo. A gente tá seguro aqui, né? Só barulho de zumbi mesmo, tá? Eita, pega. Tem um aqui atrás da gente, tá? Mano, eu vou deixar ele aí, tá, galera? Vamos atrás de outro. Opa, tem bastante zumbi agora, hein? Rapaz. Vamos correr por aqui. Será que dá pra ir por aqui? Nossa, tem bastante zumbi, hein? Tem bastante zumbi. Já tem outro alvo próximo ali, pera. Opa! Pulei com tudo agora, hein? Tá, show de bola. Tá, deixa eu trocar aqui. Oxe, sumiu? Sumiu, mano. Que suave, tá? Estoura. Ali tem um lobo, tá? Mas não vou... Vamos pedir o que tá falando aqui. Eu acho que é pra gente cortar essa árvore aqui, tá? Deixa eu trocar aqui, então. Galera, eu vou jogando aqui. Eu vou no achômetro, né? Digamos. Vamos ver se é isso. Não, a gente tem que craftar isso daqui. Mas, mano, mas o desenho tá diferente, né? Mas tudo bem. Vamos pegar... Putz, eu não tenho... Beleza, galera, já peguei aqui a picareta. Vamos pegar agora essa rocha aqui, tá? Show de bola. O que é isso aqui? Ah, vamos pegar. Show de bola, tá, galera? Da hora, mano. Da hora, tá? Vamos agora para outro local. Deixa eu ver se já concluiu aqui. Não, ainda não concluiu, então vamos lá pro último. Vou marcar aqui o checkpoint. Não, acho que só tem ele, então vamos assim mesmo, tá? Eu já volto com vocês. Beleza, galera. Acredito que a gente tem que matar aquele Alce, tá? Ah, foi só um. Beleza, show de bola. Deixa eu pegar aqui, então. Aí, já concluímos, tá? Mais uma...
Mais uma missão cumprida e agora vamos voltar. O que que tá pedindo aqui? O que que é isso aqui? Ah, cadê? Ah, aqui é pra gente conversar com o carinha, tá? Depois a gente conversa com ele, tá? Deixa eu ver aqui. Você já concluiu algum objetivo? Beleza, tá, galera? Concluímos aqui agora. Show de bola. Agora a gente precisa matar 3 zumbis. Deixa eu ver aqui, então. Beleza, vamos lá catar, procurar zumbis, tá, galera? Deixa eu ver aqui. Mano, já tá dando tempo ali ainda. Pera aí, a gente tem que matar acho que 3, né? Aqui tá perto do helicóptero. Vamos já cumprir uma missão aqui. A gente abriu o caixote, tá? Acho que tem caixote aqui. Cadê? Aí parou essa chuva chata, tá, galera? Aqui, vamos abrir esse caixote. Show de bola. Vamos ver se a gente já cumpriu já um objetivo. Cadê? Beleza, tá, galera? Só falta matar os zumbis, então vamos caçar os zumbis aí. Opa, aqui já tem um. Nossa, logo level 3, tá? Tá, já era. Vamos ver aqui. Tá precisando de osso, bastante osso. Vamos atrás de mais, tá, galera? Ali, ali já tem outro, já vi de longe. Aí, errei. Nossa, já tem outro aqui. Eita cacetada, tem 2. A gente tá sem munição, tá, galera? Mas eu acho que a gente já cumpriu o objetivo. Deixa eu sair correndo aqui pra ele sair da nossa reta. Mano, tá cheio de zumbi, tá, galera? Beleza, ele saiu da nossa reta. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui os itens sem ele. Se ele vir atrás da gente. Eu não vou enfrentar ele sem munição, não, então, galera. Tô com arco e flecha aqui, mas eu não vou enfrentar ele sem munição, não. Deixa eu pegar aqui esse outro. Eita, ele viu a gente. Vamos embora, tá, galera? Pera aí, deixa eu caçar o helicóptero. Cadê? Beleza, vamos ver se a gente cumpriu já o objetivo. Show de bola, tá, galera? Deixa eu ver, a gente já tá agora na 2. A gente já cumpriu já todas as duas. Deixa eu pegar aqui essas coisas. Ó, cumprimos tudo, tá, galera? Da primeira folha, da primeira página. Então é isso, tá? Deixa eu ver aqui, vamos subir. Show de bola, tá, galera? A gente já pegou os itens aqui. Deixa eu pegar os itens que eu coloquei aqui. Vamos confirmar pra gente levar pra base. Show de bola, tá, galera? Então agora as missões aí da primeira página a gente já concluiu. Já concluiu tudo, tá? E o da segunda página aqui eu vou trazer no próximo vídeo, tá, galera? Então eu espero que vocês tenham gostado aí, comentem, tá? Deixe sua avaliação no vídeo aí, compartilhe o vídeo aí para o máximo de pessoas que você puder. E eu espero que você tenha gostado, tá? Deixa um comentário aí sobre, eu espero você no próximo vídeo. Falou!